Bom, galera, quero mostrar um pouquinho aí do Windows 8 que foi disponibilizado no site do Baixa Aqui, que é a versão Windows Developer Preview. Essa aqui é a tela de login. Demora um pouquinho para entrar porque eu estou usando a máquina virtual, então é um pouco lento. Eu estou usando a máquina VMware Workstation 8. Esse é o único programa de máquina virtual que roda o Windows 8 até o momento. Tem que ser o VMware Workstation 8, pois o 7 não funciona. Bom, essa aqui é a tela inicial após logar o seu usuário. Eu ainda não conheço muito, porque esse é meu segunda vez que eu inicializo o sistema. Então, mas já deu para perceber que algumas mudanças. Para alternar entre janelas, não é mais Alt Tab. É o Inkey, que é a tecla do Windows, com Tab. Primeiro tem que abrir alguma coisa. Bom, esse é o painel de controle. Agora de uma maneira bem diferente do que a gente está acostumado com Windows XP, Windows 7. Parece que os comandos, por exemplo, Alt F4 para fechar a janela, pelo que eu estou vendo, não está dando certo. Eu tive que usar Ctrl Esc. O navegador padrão que já vem instalado é o Internet Explorer 9. Não conheço muito bem os aplicativos aqui ainda, mas deixa eu ver se eu consigo acessar a área de trabalho. Ok. Tecla do Windows mais a letra D. Menu iniciar. Quando você clica no menu iniciar, fica assim. Bem diferente do que a gente está acostumado, né? Bom, essa área de trabalho. Com o botão direito na área de trabalho, vamos ver como é que fica o personalizar. Bom, aparentemente aqui não mudou nada não. Vamos ver o Explorer. Bom, esses ícones aqui nas abas em cima, coisa que não tinha no Windows 7. Tem a opção aqui de desinstalar programas, propriedades do sistema, abrir painel de controle. Já tem umas opções aqui para você ter um acesso mais rápido às funções do Windows. Bom, não conheço muito bem o sistema, mas um ponto que eu já achei bem negativo é na hora da instalação. É até rápido, mas logo quando você conclui a instalação, é muita coisa para você concluir a instalação. Precisa cadastrar e-mail, tem muitas opções. Se você for formatar, tem que ter um tempinho bem disponível. Notespace. Isso aqui deve ser o bloco de notas. Parece que tem alguns jogos aqui. Cheque M8, deve ser xadrez. Exatamente, xadrez. Bom, lembrando, para fechar a janela é Ctrl Esc. Alt F4, acho que não funciona mais. Bom, agora o Alt Tab está funcionando. Alt mais a tecla Tab. Bom, essa tela que eu acessei usando a tecla do Windows Tab. Parece que o Windows 8 tem mais de uma área de trabalho. Deve ser isso. Bom, Cooper, não sei o que é isso.
Cooper. Bom, galera, mas tá aí um videozinho bem rápido do Windows 8. Ao logar, a primeira tela que vem é essa. A área de trabalho é assim. Aqui o íconezinho do menu iniciar mudou um pouquinho, porém a barra aqui está... Enfim, tem um pouco da aparência do Windows 7. E a transição de janelas. Então deslize bem maneiro. Bom, deixa eu ver se eu acho algo mais interessante aqui. Estou tentando acessar o Media Player. Esse aqui é o pesquisador, a ferramenta pesquisa, tecla do Windows mais a letra F, configurações, settings. Bom, vou escrever aqui game, vamos ver se tem algum jogo. Menu iniciar, zero gravity. Bom, Windows 8 vem com alguns jogos. Eu quero ver o instalar e desinstalar programas. Deixa eu ver se eu acho essa opção aqui. Apesar de estar em inglês, para quem já tem um conhecimento técnico, o acesso às ferramentas não está tão difícil. Dispositivos, devices. Mais configurações, more settings. Bom, está aqui o painel de controle básico. Para acessar esse painel de controle básico, menu iniciar. Control panel, painel de controle. Aqui embaixo, More Setting, mais configurações. E aí a gente vai ter a tela do painel de controle que a gente está acostumado no Windows 7. Esse é o gerenciador de tarefas, um pouquinho diferente. Tem aqui More Details, mais detalhes. Parece que tem bem mais informações. Bem diferente esse. Bom, vamos ver aqui a tecla Ctrl Alt Del. Task Manage, gerenciador de tarefas, log off, travar esse PC, trocar de usuário. Vamos fazer um log off aqui. Só vou voltar na tela de login. Bom, essa aqui é a proteção de tela padrão. Informa aqui a hora, data. Essa aqui é a tela de login. Está um pouco lento porque eu estou usando a máquina virtual. Fazendo um log off aqui. Bom, tá aí um videozinho bem rápido do Windows 8. Não pude explicar muita coisa porque eu ainda não conheço o sistema. Como já havia dito, é a segunda vez que eu inicializo o sistema. Então, mais pra frente eu estarei
divulgando um vídeo com mais explicações. Isso aí é só o básico mesmo, só pra gente ver como é que é a tela, como é que é o login e tal. Lembrando, a única máquina virtual capaz de instalar o Windows 8 é o VMware Workstation 8.